Aí, pessoal, muita gente me perguntou como é que funcionava aquela saboneteira implantada aqui no carotinho. Meu carotinho é um resfriar, ó. É, capacidade dele é 26 litros. Tá vendo? Ela vem aqui na tampinha, ó. Vou tirar aqui pra vocês verem, ó. Ó, você torce aqui, ó. Vai torcendo e ela sai lá de dentro, ó. Ó. Tá vendo, ó? Aí o sabão fica aqui dentro, ó. Ele é introduzido lá na tampa do carotinho, ó. Tá vendo? Aí você aperta aqui, sai o sabão, você lava a mão embaixo na torneirinha. Na hora de colocar é a mesma coisa, ó. Você coloca ele ali, se acabar o sabão, você coloca de novo, né? Torce ele aqui, ó. Ó. Desculpa aí, pessoal, que eu tô filmando aqui e tô segurando aqui também, tá? Ó, aí você aperta ali, ó, vou apertar pra vocês verem, ó. Vai sair o, ó, viu? Saiu o sabãozinho ali, ó. Aí você põe o sabão na mão aqui e usa normal a torneirinha aqui embaixo aqui pra lavar a mão. Falou, pessoal? Qualquer dúvida aí é só me ligar. O preço, só me perguntar lá que eu falo. Muito baratinho isso aqui, viu?